pessoal, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é o expectativa versus realidade. E eu vou fazer o expectativa versus realidade sendo fã. Todo mundo sabe que eu sou fã de Edson e Hudson. E eu vou fazer 5 coisas que sua fã vai entender. Tá bom? A expectativa e a realidade. Eu espero muito que vocês gostem. Vamos ver? Ai, meu Deus, não tem mais nada nessa internet. Mudar de canal aqui, né? Vamos ver o que tá passando na televisão. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa na TV, né? Porque, pelo amor de Deus, não tem nada nessa televisão, não tem nada na internet. Caramba, hein? Que bonitos. Ai, que lindos. Ai, que lindo. Ai, meu Deus, que lindo. Ai, comprei o CD dos meus ídolos. Que lindo. Agora eu vou escutar. Ai, ai, só dá o play. Que lindos. Aquele show, eu vou no show. Quem sabe eu vou entrar no camarim. Nossa, eu recebi a notícia. Olha meu e-mail. Eu vou entrar no camarim. Que felicidade. Caramba, eu tenho que ver o look que eu vou. Ai, meu Deus. Ai, não vi a hora de chegar em casa, a internet funcionar pra me abrir o e-mail. Realidade? Eu espero que sim. Eu conto com o gostei de vocês, tá bom? E se vocês quiserem que eu faça mais vídeos assim, deixem um comentário que eu vou adorar saber a opinião de vocês, tá bom? Tchau!